hoje tá bom, hein? Plateia animada, garotada também. Tá tudo lindo, gente. E ó, lindo também, vamos combinar, que é o nosso trio de hoje. Larissa, Gabriel e Isabelle. Muito bom. São tão lindos, bem vestidos, arrasaram hoje, cabelo, obrigada, maquiagem, então de parabéns. E ó, falar um negócio pra vocês, o trio da semana passada se deu bem. Teve um trio aqui, levou muito bem, porque ó, cada um conseguiu mostrar, né, o seu talento individualmente. E vocês ensaiaram pra isso, ensaiou? Muito, nossa, tudo bastante. Certo? Foi difícil pra poder ensaiar? Foi um pouco difícil, mas se Deus quiser, nós vamos dar o nosso melhor aqui no Cantando SBT. E seja o que Deus quiser. É isso, gente. É isso. Seja o que Deus quiser. Mas, ó, vocês foram espertos. Vocês escolheram uma música muito boa, hein? Pode falar pra gente sua música? Livre pra voar. Exalta Samba. Roda aí. Artista que é artista sempre se reinventa. Isso aconteceu com o pessoal do Exalta Samba. Ele já tinha uma carreira pra lá de elogiada. Sempre com um público fiel, mas voltaram ao topo das paradas, conquistando uma nova geração de fãs que se identificou com Livre Pra Voar. Muito bom! Estão preparados? Então arrasem! Vamos lá, o palco é de vocês. Show de bola! Hoje tá muito bom, Afonso. Uma maravilha. Muito legal, adorei a divisão das vozes aí. Os três são feras, né? São. A gente já conhece de outros carnavais. É verdade. Vamos começar então pela medalha de prata, Afonso Negro. E aí? Medalha Vamos. De prata, eu já virei fã de carteirinha dessas figuras. Não posso falar senão eu estrago, né? Então já vou falar de logo, direto o nome deles. Isabela, Gabriel e Larissa. Fica perdida, meu. Muito bom. Medalha, minha linda. Vem, Gabriel. E, ó, parabéns. Vem. Aqui, ó. Um abraço, Praia Grande. Aê. E mais aqui. Larissa com medalha de prata. E agora, Gabriel. Parabéns. Uma salva de palmas aqui pro nosso trio que se deu bem, hein? Parabéns. Parabéns, galera. Muito bom. E
agora, Afonso? Porão. Os três foram muito bem, o tom ficou bom pros três, são talentosos. Nosso querido amigo lá ouviu o puxão de orelha, parou de fazer aquele monte de firula, que eu tô bonitinho, retinho. Ficou ótimo, parabéns. Cantando no SBT.